falava aqui. Aí agora que eu vi hoje aqui. Já vi, gente. Caramba, pra quem tá filmando esse jogo? Eu olhar pro lado pro outro, a gente não tá no banco, fica no. Tá bom o jogo? Tá. Eu assisto tudo, hein? Principalmente com os adversários, né? Pra é tudo mais, você fala. É? E os moleques mesmo que mandam pra mim depois, tá? Manda o. Ele fica pedindo pra eu gravar. Vira. Eu estou com ele mesmo pé na cabeça. Três a três.